Mais um aqui na Mecânica Gavomara, essa escaninha aqui, ó. Olha o caminhão bonito aqui, ó. Na Mecânica Gavomara em São José do Rio Preto, ó. Olha só, Evolution, olha aí, ó. Vai pra internet agora daqui a pouquinho. Acabamos de pôr o pente aqui, ó. Hoje é dia 24/11/2017. Fica na Mecânica Gavomara, olha lá. Mecânica Gavomara aqui em São José do Rio Preto, ó. Vai aí, motor, acelera aí, motor. Aí, acelera aí, vai lá. Para.